Oi, pessoal. Hoje a gente está aqui no laboratório de controle de qualidade do material produzido pela usina de asfalto da Prodesan. O asfalto é formado pelo cimento asfáltico de petróleo e pedras. A usina trabalha com esses três tamanhos, olha. Mais rústica, uma intermediária e essa daqui que parece um pozinho. No caso, essa daqui, olha, é um exemplo. Ela já tá durinha porque ela já esfriou, mas quando ela vem solta, eles pegam e colocam neste molde. E é com este molde que eles vão fazer a avaliação e ver o controle de qualidade do produto. Aqui, olha, é uma prensa. Esse equipamento mede, entre outras coisas, a resistência, a durabilidade desse asfalto que depois vai para a rua.